essa coisa é muito pesada. Caramba, tô morrendo de fome. Ai, ai, ai. Bem, eu consegui fazer tudo isso sozinho. Já de tudo não tem. Tá demorando todo o socorro. Será que não vem um resgate pra ver se não tem, sobrou mais ninguém pra ele ou alguma. Como assim? Eu, hein? Ai, eu quero ir pra casa. Eu tô preso nessa ilha. Isso já ficou destruído há muito tempo. Vou sair pra caçar mais. Isso aqui não vai levar pra lugar nenhum. Opa, droga. Indo pra caramba, de tanto trabalho, aquela porcaria. Ai, não. No aviário, eu acho que não vai ter nada. Melhor tomar cuidado, eu cair de cara com um predador ou algo assim. Ai, eu já tô cansado de andar. Já sei, eu vou pegar madeira pra fazer umas pra minhas coisas. Caramba, já tô ficando cansado. Preciso tomar cuidado. Barulho é esse? Ai!
acho que eu despistei dele. Ai, ai, mas que cabeça minha, o T-Rex. Caramba, eu podia ter morrido. Vou passar por aqui, porque assim ele não vai me ver. Não! Ai, caramba! Um carro aqui? Doideira! Já sei! Pra eu passar pelo T-Rex, eu já sei o que eu tenho que fazer. Ai, ai, caramba. Eu tenho que parar de tentar escalar as coisas. O que que tem aqui? Acho que não tem nada. Vien of Aweimar. Não consigo entender. Tem nada aqui que eu posso usar. O único jeito é ainda procurar mais. Continuar procurando, assim eu vou conseguir. É que até que isso aqui parece ótimo pra eu usar. Ah, tanto faz. No laboratório. Não, aqui tá tudo destruído, tudo. Acho que aqui não vai ter nada. O único jeito agora é voltar. Ah, não. Espero que ele não está aqui. Ele está assim. Vou passar para cá. Pronto, eu passei por aqui, assim. Desse jeito ele não vai me ver, né? Ah, não!
fome. Ai, não. Espera. Mas eu encontrei esses dois. O meu tio uma vez me ensinou a fazer como um binóculo. Ai, não acredito, que da hora. Tá bom, o que que eu posso usar mais pra essas coisas? Eu posso usar isso aqui. Na verdade, eu preciso mais um pouco disso. É, pra eu tirar de madeira mais fácil. Na verdade, eu vou levar isso. Vou deixar essas coisas comigo. O binóculo eu vou usar quando, caso se precisar. Ai, ai, ai. Será que alguém vai vir aqui pra me resgatar? Porque eu tô passando tempo demais aqui.